Madonna e fez a Chaos Judgment and Defeated! Death no Low Perry, let's go! Luiz Drive! Oh! Get ready for the next battle! Salve rapaziada, bem-vindo a mais um vídeo de FT5 aqui no canal, quarta-feira da FT5, e sou eu, Denerdon, narrando mais um FT pra vocês. E hoje vamos ter AOF Shiro Ichigo de Fakun Run, Art of Fakun Run, contra Mystical Ninjas Upper Samael 777 de Warang. Já caímos no Howard State aí, stage com três paredes quebráveis e uma sacada, né, uma varanda, um porte quebrável, que aí acaba, se você quebrar isso daí, acaba esse stage, fica menor lá pra baixo. Então vamos lá, lembrando que FT5 são quem vence 5 lutas, primeiro aí uma corrida até 5 wins, e já cortou ali, nossa, que custom maravilhosa, hein, e de Toguro do lado esquerdo. Vamos lá, já tentou os Just Frames Skyrocket ali. Lembrando que você pode mandar sua FT5 aqui pro canal, basta seguir as instruções do vídeo explicando aí, é simples aí, é só tirar o FT e gravar, praticamente postar no YouTube e mandar pra mim pelo meu Discord lá, que é muito mais fácil, belo pressão e o power pra cortar, acerta o counter hit, canal screw direto, jogou lá na parede, conseguiu o combo, nossa, deu bastante dano, escapou o Hell Sweep pra matar, um primeiro round vai pro Shiro, derruba o primeiro sangue, isso, lá vai ele, e já dá um launcherzão brabo. Já começa combando agora, tá jogando na parede. Ei, ei, mais da metade da vida, tentou baitar o Chinese, mas acabou levando depois. Opa, segurou, não, tomou counter agora. Tentando pressionar, 3, 1, dá um 4. Dá o low, e mais um low de volta pro Horeng. Agora o Samuel tá na liderança, abaixou bem, não puniu. Esse aí é safe, tentou interromper com o Power Crush, levou porrada e levou o Power Crush depois do Horeng. E é um round pra cada agora, tudo igual. F1-2, tentando pressionar, tomou o float, não conseguiu combar, dá um 3-4, tem defendendo, puniu! Era a chance dele, mas acerta a string agora, voadora dá o off-flat, toma a string ali também, dá pra dar um pouco de dano, mas boa punição, e o low match point agora é pro Shiro, vamos ver se quem que vai estrear com o placar, por enquanto na montagem é pro Shiro aí. Tá tentando, consegue um counter hit, ei, ei, joga na parede, pá, pá, pá! E faz o spike e dá o Hell Sweep, não defende, lauperizado na verdade, mas como conseguiu mais um float pelo menos, é reset brasileiro, consegue o combo, tentou jogar na mais perto da parede possível, a pessoa não tá de com essa parede quebrável, perigoso, tomou o trade, tomou o pisão, vantagem para o defendeu, podia ter matado agora, olha só, vai assombrar ele, acabou a punição mais fraca, não ajudou ele, atrapalhou, né, porque precisava do launcher ali, acabado logo com isso, mas ainda assim, vai lá ele. Começa na vantagem de novo. 1-2. Pressão. Recebeu um bom low. Tentando pressionar bastante. Trade agora. Vantagem de novo pro Samael. Toma o all bounce. Parede tá logo ali. Belíssimo combo. Vai dando muito dano. Mas um mix-up pode matar. E o trollzinho da gravata. E a virada acontece. E é 1-0 para o Samael. Boa. Bora lá. A segunda match aí, vamos ver quem começa na vantagem, quem que empata, se o Samael vai alargar a vantagem, não puniu agora o launcher, toma o low, conseguiu essa vantagem de vida, mas olha que o whiff punish belíssimo do Shiro, consegue o launcher, vai jogar na parede, consegue ali a post-bet, ah, acabou, nossa, o Fakuran ajudou ele ali ainda no final, tenta o launcher, não foi punido também no gancho, oh, tá whiffando por quê? Toma esse plasma blade, vai jogar na parede, ali tá logo ali, conseguiu o screw ainda, tentou ajustar, não, não conseguiu a pressão na parede. Eita, me larga, moço. Tentou o backlash ali, saboroso. Peacekeeper ali, dá pra combar bonitamente. Tá na parede, vai quebrar. Ele fica na Flamingo. Talvez se acessasse a bicicleta, dá pra matar. Mas a Flamingo não deixa, mas o golpe vazio faz a finalização. E agora o round começa no lado do Samael. Low parry no lowzinho ali. Ah, é redundante, né? Porque dá pra low parry no dunk jab. Oh, boa. Ah, era launcher, mas consegue o launcher em counter hit ali da pressão. É mais 8 on block, se eu não me engano, esse um 3-4. E vai, boa, boa. Acho que ele precisa jogar na parede ali, mas vai pressionando muito bem. Que sidestep ali, mas ainda teve o trade. Mais um pouco ele consegue ganhar mais um round, mas nada perdido. Deu agora sim na hora errada, então é o agora não.
punido com sucesso. Ele tava esperando isso, ele sabia, Renew. Tava escrito, né, mano? Tentou... Ah, aí não, aí também os dois fazendo especiais aí. Aí tentou ali o Punch Parry. Uou, costinhas! Lindo step, mas não aproveitou da melhor forma ainda. Mas ainda assim, ele vai tentando atacar. Belo step do Shiro e consegue ali o F21, consegue o Hell Sweep, mas só multianismo de lado. Pressão agora é do Samael. Será que ele sai? No deve um 2 e o lowzinho para finalizar. E consegue um round Shiro agora. Tá um pouco mais difícil nessa segunda luta para ele. Começou tão bem na primeira. Mas o Samael agora tá uma vantagem muito boa. Ah, tentou abaixar, não sei porquê. Depois do terceiro chute ali, ele só tem um chute mid mesmo. Lá vai ele. Belo step, mas ainda assim tomou, tá tomando resistência, apertando a botão na hora errada. Lá vai ele. Tenta lá, mas a vantagem de vida é muito boa para o Shiro. Vai tomando uma paciência, uma postura mais defensiva. E tentando fazer string, já que o Samael tá apertando botões. Ele ainda tentou plasma blade muito longe. Tá trabalhando no semi-perfect ali, só tomou um golpe e o Samael vai ter que batalhar agora. Consegue dois Axe Kicks, mas acaba levando um Alice de 4 no Wake Up e match point pros dois assim. No salar de dedos do Shiro empata e consegue a jogada dos deuses ali, faz o golpe abaixando e depois o golpe para Stand. Acerta ali o Launcher e consegue orbital por cima do Low. Não vai matar ainda, mas vai dar um dano muito grande. Mais um mix-up, ele consegue o Hell Sweep. E o Perfect veio do 1-1. É isso, bora lá então. 1-1 até então. Tudo igual. Ninguém quis trocar de personagem por enquanto, né? Lembrando que quem perde pode trocar de personagem. E começa lá, tentou. Ai, nossa, Power Crush pra sair da pressão, mas toma. Sai daqui, me larga também. Não me dá troll, não. Dá um 3-4. Forçando ali. Tentou o Home Move. Tenta o Bounce e o Power Crush salvando do If Punish. Que não, bom, obviamente não foi na hora certa, né? Então se não puniria de qualquer forma. E o Rage nos dois. Shiro tá na desvantagem. Tentou o Rage Drive. O Samael elevou o Rage Drive do Descubra. Que aliás, do Falcon Run. É a jogada do Descubra, né? Mas acabou que a parede não ajudou também o Shiro. E levou o Chinese. E o round vai pro Samael. Muito Rage Drive. Oh my god. Ali dava punir com Launcher e com gancho. Fica bem colado ali. Dá dois deve punir. Pega no home. Tá falando de pegando no chão. Vai pressionando. Quer deixar ele se mexer, acerta, toma strings e levou. Ah, o Osprey, mas não matou. Mas não levante assim, porque aqui tem o soco dos deuses e match point de novo para o Samael. Dessa vez acelerando aí o jogo. Tá pressionando o tiro, o Shiro vai tomando chutes ali. Belíssimo step, meu amigo. Boa conversão ali quase a parede, acabou punindo errado. Mas o Samael também não abaixou a string, então tá tudo tranquilo pra ele. Vai pressionando, nada demais. Consegue o chute voador ali, o flip kicks. E lá vai ele. Oh! Nossa! Chinese voice patch. Ah, não, aí já era. O round vai pro Shiro de novo, recobrando os rounds que ele tava perdendo ali. Vamos ver se ele aqui consegue fazer a virada novamente. Oh! Nossa, interrompido com o jab ali, com o que passa por baixo de jab, hein? Mais 5, não. Passa o kick. Toma o sidestep 4, aquele launcher. Vai combando agora. Boa. Opa, pressão. Pressão. Escapou. O counter hit do lado do chute lateral, mas acaba não combando direito. Toma e troll, não. Larga, mas foi um troll ruim. Mas o saboroso. O backlash. E tomou. E aí o round é pro Samael, né? 2-1. Vamos lá então, ninguém quis mudar nada. Shiro manteve ainda o Falcon Run. Não tá necessariamente errado, né? Mas é um Shark, ele é o terceiro dele, basicamente, né? Geralmente quem joga mais é o Lars e o Negan. Não nessa ordem. Mas aí tomou o gancho. E vai jogando na parede. Não conseguiu combar direito. Mas ainda assim a vantagem tá no verdadeiro corner. Abaixou bem, mas só deu Duck Jab. Defendeu low, foi punição do Tsunami, que vai pressionando, toma na cabeça. Dá um 3-4, dá um 3-4 de novo. Abaixou o raio, conseguiu dar um 1-2, mas aí o golpe evasivo finaliza. E um round para o Samael. De novo. Tenta ali jogar, ir pra cima. Pressionando. Escapou. Oh, 7-4. Tá jogando na parede. Boa. Quase, tava quase na parede daqui da câmera. À direita dele. Vai pressionando, tenta o Power Crush, vai beitando, dá um 3-4 de novo. Toma um mid, toma outro mid. Vai pressionando, mas ele cansa de esperar dar o side step 4 e acerta. Agora a parede tá logo ali, conseguiu.
Deu backdash pra escapar do retaliação. Oh! Aliás, backdash é retaliação em inglês, né? Então, por isso que foi um power crush, ele retalha. Oh, nossa, baixou o Rai, não puniu, mas ali abaixa novamente também. E acerta a punição ali o Shiro. Tudo igual, deu trade agora, vantagem de vida é do Shiro. Olha, tentou, mas puniu errado. Demorado, né? Mas o Shiro também puniu errado, não conseguiu converter. O 3. Quebrou a parede, já gastou o screw. Tentou jogar na outra parede, não deu. Rage Drive defendido, mas é plus. Hell Sweep quebrando na outra parede. Será que ele consegue fazer o combo da morte? Dropou. Será que ele consegue virar? Beitou o RA, será? Beitou, aí entregou a passa com o Shiro. Não, um match point para o Samael na virada. Foi o bait. E o Just Frame Skyrock, mas dropa o combo. Não, 3-4. O Skyrock de novo. Esse é meio punível. Tá pressionando. Toma o low. Eita, mais um low. Beats, vai entrando os beats, vai entrando as porradas. Mas o Samael acabou de fazer a virada, né? Nada impede ele fazer outra se precisar. 3 mais 4 acertando, rolou pra fora da voadora. A vantagem de vida do Shiro, se acertar um combo agora, se acertar mais um, a golpe pesado aí também mata. Counter hit. Deu boa. Será que o combo com o RA mata? Não tentou. Pressão e faz o grab da gravata novamente. E é 3. Samael virando na malandragem. É isso. E tivemos uma mudança aí da parte do Shiro dessa vez, com o 3-1 iminente aí, só faltando duas vitórias para o Samael, ele decidiu realmente trocar aí pro Lars Mega Man. Então vamos de Lars aí, e caiu na Vermilion Gate, os portões avermelhados, no Japão, perto do Monte Fuji aí, a terra dos ninjas, né? Deve ser alguma coisa de verdade, porque sempre bases ninjas são perto do Monte Fuji, né? Do Ninja Gaiden também é, o clã Hayabusa também é perto do Monte Fuji. Será que é verdade? Comenta aí se alguém sabe da cultura japonesa aí. E é isso. E é o Lars SMzinho. Vamos ver, né? Step 1 buscando ali o Step 2, cantando. Tentou ali o golpe safe. Esse golpe tinha que ser punível, na verdade. Não é justo ser safe. Mas olha aí. Vantagem de vida boa aí para o Samael. Aliás, pro Shiro. Contra o Samael. Tentou a jogada. Ficou de pé. Abaixou. Levantou. Tomou a wave. Punish. Pack 3-4 é perigoso. Pega um range muito grande. E um round aí para o Shiro. Oh, Just Frame Skyrock. Vai para a parede. Yes. Ei. Tsunami. E pisa. Não, deu certo. Escapou. Ah, o Ifo bonito ali. Podia ter punido. Mas o Hell Sweep entrou. E agora parece muito com o primeiro round. Mas é do lado do Samael que a vitória vai. E um round para cada. E bem parelho ali. Os dois atropelaram nos seus respectivos rounds. Mas começando logo agora. Dá o chutão, vem correndo na voadora, pegando. Nossa, uou! Escapou bem com o backdash, mas precisa ter que ser ágil na whiff punish ali. Tem que pegar 4. Vai pressionando, o Hell Sweep já quebrando a parede. Dá pra combar, e ele faz o combo. Ei. Parede tá logo ali. Eu acho esses combos do Horang bem legais e difíceis pra mim, porque ele toda hora ele tem que mudar a stance ali, que não é uma coisa super simples, né? Tá bem acostumado. E match point pro Samael. Olha, baixou bem ali o raio da launcher talvez. Mas ele pega na jogada. E o launcher canta e vai dar muito dano agora. Ei. Ufa, não consegue defender na Flamingo. Não, o Grotula Gavata não vai matar agora. Ficou um pixelzinho. Mas o FF3, olha a cara do Orang ali. E é 4-1. Parece que o Lars ainda começou bem, mas não deu muito boa. Vamos ver o que vai fazer. Vamos então para nossa potencial última luta aí, 4-1 para o Samael. Vamos ver que o Shiro vai buscar aí a vingança. Consegue um bom whiff punish agora. Vai pressionando e o counter hit. Ah, ele errou ali o follow up. Mas vai tentando a voadora, entrou. Golpe no chão, vai pressionando, tá safe. Tomou o counter agora no segundo hit do Samael. E a vida tá bem parelha, é uma vantagem boa pro Shiro, mas ainda assim não é muito distante. Se ele acertar uma voadora dessa, um golpe pesado aí, hein? O Samael entra em rage. Entrou no rage agora. Tá no rage, verde drive, plus. Faz o troll! E ele ganha o round, os trolls estão se acumulando. O Shiro não tá quebrando, vários trolls diferentes ali. É o James Carrot. 2-1-4. Low parry. Ei. Parede tá logo ali, vamos quebrar, vamos lá pra baixo, a bicicletinha cantando. Plasma Blade garantido.
E é isso. Pressão monstro agora. Bela defesa. Punição fraca. Mais tranquila, né? Mas é 13, se não me engano. Acho que é 13. Aí não, ele arriscou. Então, 3, 4 e FT Point pro Samael, meus amigos. Shiro tentando aí sobreviver por enquanto. Tentou a voadora ali, puniu, e foi bonito, mas não puniu também. Tentou o counter hit. Pegou nas costas, não pegou o segundo hit. Chinese na cara. Oh, launcher, o 3. Ah, eu queria fazer, fez o spike ali, tentou o plasma blade, não foi punido, mas tomou o terceiro hit. Nossa, pegando no ar, wave. Pegou o orbital no ar. Parei, tá logo ali, muito dano, não. Boa, defesa. E o low punido para finalizar 5-1 para o Samael. Se eu não me engano, a primeira FT que o Samael vence aqui no canal. Então, parabéns aí. Muito obrigado, Shiro. Muito obrigado, Samael, por mandar esse FT. Espero que vocês que têm assistido também tenham gostado. Eu sou o Denner e aqui é o canal de Tekken. Então, se inscreve aí para mais conteúdo de Tekken. Jogos de luta também, que às vezes eu menciono coisas que também referem aos outros jogos. Mas é muito tech, até que hoje chegando aí, muito trailer, muita informação. Então se inscreve, deixa o like nesse vídeo se você gostou dessa FT. E é nóis, até a próxima live ou vídeo. Live todo dia lá no canal Roxo. Cara, Roxo que é o canal Cor Kazuya, né? Tá, então é propício. E é nóis, até a próxima e falou!